Opa, tudo bem? Como vocês estão? Eu tô bem, já que eu sou imortal, mas e vocês? Digam aí nos comentários, fiquei curioso. Vou começar. Pergunta número 1, Vanessa Santos. Desafio você ir ao Minecraft e lutar com zumbi. Mas é claro. Pronto, tu no Mine. Não liguem pra minha skin, eu esqueci de trocar. Vou botar um zumbi, vou no soco mesmo. Vem aqui seu burro. Tá vindo. Tome. Toma. Ai calma meu filho. Vou jogar ele pra lava, melhor. Eita, tem mais. Ainda tem uma bruxa. Vou jogar todos vocês na lava, seus inúteis. Morra. Um já foi. Isso, agora só falta esse. Anda seu verme. Morreu? Venci o desafio. Agora vamos à próxima pergunta. Pergunta número 2, Avica 9266. Desafio você lutar com o Todoroki Uzuko até a morte. Bem, já que eu não morro, vou lutar com ele, pelo menos até ele desmaiar. Opa cabeludão, vamos lutar. Seu corno. Vou te matar. Morto, vamos ao próximo. Hello, Zuko here. That's rough, buddy. Pergunta número 3, Luquezinho. Desafio fazer uma manobra muito louca. Tá, parece fácil. Pergunta número 4, Alisson Tigode. Desafio você a tirar a pizza da cabeça. Tá bem. Pronto. Pergunta número 5, Luquezinho. Desafio botar bomba na casa do King of Fire. Claro, vamos matar esse vagabundo. Rodolfo, faça seu trabalho. Aê, botei, só esperar explodir. Aê o corno explode. Fiz uma promessa pra mim mesmo, nunca mais comer torresmo. Alguém me disse, outro dia, que para sentir satisfação e alegria é necessário... Pergunta número 6, Abacatuber YouTube. Desafio, duvido você descobrisse um megalodonta vivo. E pergunta, como é ser um quadrúpede? Vou ver se o megalodonta vivo. Provavelmente não, mas vamos mesmo assim. Bora. Nossa, que é isso? Será que? Não, impossível. Ele tá morto, certeza. Ser quadrúpede não é nada demais, até porque eu gosto de andar sentado, eu sou diferente. Pergunta número 7, Noeli Carbonete. Pergunta, você gosta do Carbonato Games? E desafio, vai na casa do Carbonato e joga GTA V com ele. Já vi o Carbonato umas vezes nos comentários, não conheço muito ele, mas ele parece ser legal, então, vamos na casa dele. Aqui. O que foi? Ai, misericórdia! Oi tia, sou eu Gato Pizza. O que você tá fazendo? Calma, Senhor da sou glória! amigo do Carbonato. Ai, Jesus, meu Deus! Sai! Se acalme por favor. Espera aí, que é isso na sua mão?
Espera, meu. Pergunta número 8, André 264. Desafio você a dançar de sunguinha na frente de uma piscina lotada. Desafio hardcore mesmo, Alec. Por conta da merda da pandemia, eu não posso ficar acumulado com pessoas, eu posso transmitir. Então vamos em uma piscina vazia mesmo. Pergunta número 9, canal Aves TV, desafio você colonizar Marte com gatos. E desafio você fazer uma pizza fervida e depois comer ela. E pergunta, o que você faria se você visse um monte de pizza, mas elas estão todas sujas de terra? Sobre Marte, isso levaria anos, e é um trabalho difícil, e eu teria que conversar com a NASA, seria bem complicado, mas vamos dar vida a uma pizza. Que demais! Se eu visse várias pizzas sujas de terra, eu chamaria a prefeitura. Pergunta número 10, King of Fire, desafio você invadir a casa do Luquezinho e matar ele. E pergunta, gato pizza, sua mãe é de pizza. Vou estraçalhar o Luquezinho. Pergunta número 11, Luquezinho, desafio você entrar numa batalha de rap com Tankman. Tankman, calma, vou ver quem é esse cara aí, eu nunca vi ele. Friday Night. SUS. Não, minha mãe não é uma pizza. Pergunta número 12, RBNPS2 Games. Pergunta, você já viu um ornitorrinco voando? E desafio você a vencer o Hulk em uma queda de braço. E mais uma pergunta, por que você trola alguns inscritos nas perguntas? E um desafio você a tentar cortar o metal mais duro do mundo, o adamantium, com sua forma gato pizza blindada. Nunca vi um ornitorrinco voando, pelo menos ainda. Agora eu vou ganhar do Hulk, numa queda de braço. Opa grandão, você vai perder. Perdeu, sabia? Sobre trollar, eu não trolo nada não, às vezes sai diferente também pra ficar um pouco engraçado. Hora de cortar o adamantium. Pergunta número 13, Matheus Carvalho. Pergunta, você já assistiu Pequenos Grandes Heróis, e o filme da órfã? Se viu, me diz qual deles dos dois é o melhor. E desafio, nesse desafio você terá que voltar no tempo, mas não irá ser uma viagem comum, você irá viajar para um vídeo seu do passado. Quando você chegar lá, você terá que fazer um resquício do tempo. Basicamente você volta no tempo momentos antes de sair. Resumindo, é a única forma de ter dois de você em um mesmo lugar para que você veja você, gato pizza, do passado. Ok, vou agora. Oxe, você é eu, sim eu sou tu, digamos que do passado, mas eu vim falar para eu ir junto com você. Ah é, verdade, então vamos para o episódio. E aí galera, só falta 7 inscritos para os 100 inscritos, então você que gosta do canal. Opa gato pizza, bom, sou você mas só que do futuro.
Tá zoando? Não, não estou. Esse aqui do lado é eu também. Faz parte de um desafio futuro. Nossa, por que sua boca é tão grande? Hein? A minha boca não é grande não, a sua que é pequena. Oxe, né? Com quantos inscritos eu estou no futuro? Mais de 300. Isso, uau, maneiro. E como vai o Brasil? Tão uma merda. Verdade. Vixe, só esperar pra ver então. Sim. Falou gato pizza. Tchau. Falou. Voltando à normalidade. Então você que gosta do canal. Sobre os pequenos grandes heróis e o filme da órfã. Os pequenos grandes heróis eu nunca vi, nem ouvi falar. Já o da órfã eu vi alguns trechos, mas eu não vi ele inteiro, então eu não posso dizer qual é o melhor deles. Mas já que é uma pergunta, eu vou com a órfã mesmo. Pergunta número 14, Luke TK. Desafio excluir seu canal. Claro. Pronto, eu excluí meu canal. Pergunta número 15, Plasmark. Pergunta, por que a sua aparência é de um gato real, e a boca é de cartoon? Por que eu nasci assim? Pergunta número 16, Meros F2000. Desafio, duvido você derrotar o Godzilla. Já fiz isso, caso que por algum motivo você não viu, olhe agora. Machado do Kong. Beleza, eu tenho uma forma. Vamos. Mamaco, me faz um favor, você me dá esse... Go back, I want to be monkey! Pergunta número 17, Giovânia Ribeiro da Silva Mota. Pergunta, por que matou o mosquito? E desafio me dar o cargo Roberto no seu servidor. E pergunta, quando você vai me dar ADM no seu server? Quero ver agora, hehe. Matei o mosquito porque ele não estava sendo útil para mim. Agora sobre os cargos. Feito. Pergunta número 18. Start Gamers. Desafio você cair de um edifício bem alto e cair na piscina. E desafio você voltar no tempo, na época dos piratas. E mais um desafio. Desafio chamar o Lex Luthor para ter uma batalha com Superman e você ajudar ele. Irei fazer só 2 desafios. Tô meio cansado já, na moral, mas vamos lá ao edifício. Feito. Vou ir à época dos piratas. Pergunta número 19, Eric Spider Animação. Pergunta, se eu voltasse no tempo e impedir que eu nasce, não existiria eu para me impedir que eu nasça, daí eu vou nascer e depois impedir de que eu nasça, não existiria. Aí você criaria várias linhas do tempo, que ao longo do tempo elas iriam se resolver sozinhas. Pergunta número 20, Souza Carvalhana. Pergunta, o que você mais odeia, e por quê? E desafio, eu desafio você a voltar no tempo e ver seus antepassados, mas não chegue perto, você pode estragar o tempo, veja ele só de longe. O que eu mais odeio é a morte, acho que é meio óbvio, mas é porque que pelo fato de eu ser imortal, todas as outras pessoas e animais que eu conheci e vou conhecer morreram. Vou ver meus antepassados. Oi. Que isso, meu filho? Calma. Olha eles ali, iguais a eu, maneiro, agora eu volto. Pergunta número 21, Eric Spider Animação. Desafio socar um papel. Toma corno. Pergunta número 22, Oliver Ramalho Roseto. Desafio você pular da coisa mais alta do mundo e fazer MLG na vida real. Como você é, Já fiz isso, pulei de vários edifícios e nesse último eu caí na água certinho.
Pergunta número 23. Gato normal, desafio você jogar Friday Night Funk. Bom pessoal, eu vou ficando por aqui. Se você gostou, deixe o like no vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder outros vídeos. Se você quer ver sua pergunta no próximo Pergunte ao Gato Pizza, coloque aqui nos comentários sua pergunta que eu vou responder. Até mais galera, falou! Dá like!